Brasil. Vai ter um metrô, vai subir a costeira, depois virar a perna, vai até na salvagem. É necessidade. Não tem como. Eu tenho a menor vontade de confrontar. Eu não me preciso, tudo meu que é. Então, eu não vejo necessidade de ter um carro. E meus pais, por exemplo, não andam longe. Então, é um pouco difícil, meu pai. Eu queria ter um carro. Muito mais fácil. E quando a gente precisar, né? E alugamos, fica muito difícil. Então, ele vai te dar um carro. Se você não andar para cima, é que longos trajetos é econômico, sim. Agora, você tem que fazer longos trajetos, sem viagem, não. Olha, quem mora na Barra e até o meu trabalho, 20 quilômetros, 25 quilômetros, 30, por dia, e de volta, aí não é complicado.